Coordenada minha, escuta para o controle, número 29950. Ao cruzar através deste bloco, só tem o traço da sua esquerda, ingressando para o armazenamento, um pouquinho. Lembra que foi esse álibre de colagem, vento 350 graus 7 nós. Dito agora, é November XR, livre de colagem. November Vitor Bravo, corrija o gesto para o 0095.